E estamos de volta com mais Total War Troy. Nós finalizamos a campanha do Menelaus, né? Do Rei dos Cornos, em 124 turnos. A gente demorou a beça. Foi minha primeira campanha nesse jogo. Eu vou dizer pra vocês que eu gostei de ter jogado ela. Mas vamos jogar outra. Eu não vou jogar o modo histórico por enquanto, tá? Vamos jogar mais uma, na verdade, por trás do mito. Eu pretendo fazer duas campanhas aqui, depois duas mitológicas e depois duas históricas, beleza? Então vambora. Eu vou estar trazendo o grande Aquiles. Porém, eu fico aberto à sugestão de vocês. Eu tava a fim de trazer uma campanha com Ajax também. Talvez eu faça ao mesmo tempo Aquiles e Ajax. Vocês que sabem aí, beleza? Ou talvez eu traga uma campanha com o Talarico, o Paris, que roubou a esposa do Menelau. Vocês que sabem, Menon é uma boa pedida também. Ele tem uma mecânica de horda. E ele tem uma mecânica de pegar unidades da Etiópia, que vem do Egito ajudar também. É muito massa. Amazonas eu nunca tive interesse não, mano. Mas elas deram um trabalho pra gente na campanha com o Menelau. Talvez seja legal jogar de Hipólita. A Pentesilha, que é essa mulher aqui, a Pentelha, ela é horda e a Hipólita constrói cidades, normal, né? São duas mecânicas diferentes. Mas vamos lá. Aquiles. I burn the brightest. Eita porra. Lenda viva. Ser uma lenda viva aumenta a influência e reduz o custo de manutenção das unidades de toda a facção. Outros heróis desafiantes surgirão e as pessoas podem duvidar de sua grandeza. Derrote-os em batalha e convença-os a reconhecer você. Então Aquiles tem uma mecânica de duelo, né? Onde ele vai duelar com outros heróis para ganhar unidades especiais. Isso é interessante. Aquiles sangue quente. Suas emoções controlam você e afetam sua facção inteira. Fúria. Exércitos mais fortes, mais eficientes, economia reduzida? Ah, tá. Mais eficiência econômica reduzida. Minha dicção foi pro caralho aqui por alguns segundos. Luto. Aumento de graça divina. Isso aqui são os modos da ira dele, né? Fúria, luto, indignação. Então, por exemplo, Aquiles, por perder muito, deve ficar em luto. Por lutar muito, fica furioso, né? E indignação, porque ele não luta, né? Então, tem essa mecânica. Ele tem bastante movimentação, então as unidades são leves. Média. Beleza, Aquiles se consiste em flanquear, né? O inimigo. Bom, vamos lá. Ele tem, já tem um bônus de moral negativo para os inimigos. Mais ataque quando ele ataca. É engraçado, né? Vamos lá. A vitória homérica dele. Ele precisa fazer as 12 missões dele. Destruir Heitor, Troy ou Paris. E conseguir nível 27 com Aquiles. Seguinte. Simbora. Vou colocar no... no difícil mesmo. Porque é o meio aqui, né? E eu não sou expert, vocês já me conhecem. Simbora. A cinemática é a mesma, eu vou estar pulando, tá? Oh, swift-footed Achilles. There is only one response to Queen Helen's abduction. And that is war. Brother, your foolish passion has doomed us. King Agamemnon of high-walled Mycenae must avenge this insult to his brother. You are the ultimate warrior, king of Theia, and commander of the Myrmidons. Glory in battle is my god-given fate. Your ally, King Lycomedes, rules the Isle of Scyros. As a boy, you were sheltered in Lycomedes' court on your father's command. Now you must protect the old king in turn. Heed both threats from enemies like the Elopeans and opportunities that come your way through friends such as prosperous King Oelius and his son Ajax the Lesser. The independent Thessalians could be a bulwark for your western flank. Keep your courage, lion-hearted Achilles, for you know well that fortune favors the bold. Caramba, então Aquiles é o menino de ouro, né? Tem tudo pra dar certo aqui. Vamos dar uma olhada aqui. Postura neutra, nossos
possíveis inimigos aqui é tudo neutro. Os Tessalhos aqui vão nos atacar eventualmente, né? É óbvio. Esse pessoal daqui de cima não é confiável, galera. A gente sabe disso jogando a campanha do Menelaus, né? Ah, eu tô meio resfriado. Se eu der um espirrão no meio da gameplay, a culpa é de vocês, beleza? Bom, vamos ver aqui. Nosso objetivo central é eliminar os nossos inimigos aqui, né? Os Elópios. O quanto mais rápido possível, né? Depois eu acho que a gente tem que voltar pra cá e defender. Vamos ver uma pesquisa boa aqui. Tesouro. Pedra. Eu acho que eu vou pegar pedra, mano. Menos recrutamento pra infantaria média. Isso é bom. Aqui ele só usa infantaria média, né? Leve e média. Bom, vamos pegar salão do tesouro. Pra gente ter exercício de cadência. Meu Deus, minha dicção tá indo pro caralho conforme o tempo. Isso aqui vai ajudar a correr mais rápido com as unidades que já são rápidas. Estátua de Aquiles. Não sei se isso é bom. Mas eu vou deixar ela aqui. A gente tem o lanceiro básico aqui. Guerreiro com clava. As unidades. Espadachim pesado. Lanceiro de feat é renomado. Isso aqui é linha de frente, né? Isso aqui é endgame, essas unidades. Deixa eu ver aqui a mecânica do Aquiles. Isso aqui é interessante. Ativo. Significa que ele não tem nenhum debuff. Indignação. Mais recursos, satisfação. Porém... Ah, o Aquiles vira um degenerado, olha. Aquiles está indignado, ignorando diplomacia e mergulhando em festejos. Entendi. Então ele precisa ficar... Então ele precisa lutar, mano. Ele precisa... Enquanto mais tempo eu fico sem lutar... Eu fico com esse debuff aqui. Eu preciso lutar, só que eu fico com menos 50 de acordo diplomático. Aí é foda, né? De luto, eu ganho graça dos deuses, experiência pra todo mundo. Caramba! São bônus bons, independente do humor dele. Fúria, mais ataque pra todo mundo, espólio pós-batalha. Olha, jogar ou com fúria ou com indignação são mecânicas interessantes, né? Os dois vai ser guerra. Os dois não dependem de ação diplomática. Guerra e indignação. Só que aqui o problema é crescimento e menos recurso pra facção. Aqui é mais recurso pra facção. Caramba. Aqui tem lenda viva, onde eu posso duelar com as pessoas. Porém, o Aquiles fica uns turnos sem aparecer. Por exemplo, eu mando o Aquiles duelar com um cara aqui. O Aquiles vai ficar tipo 3 turnos e eu vou ficar sem o Aquiles. Então, agora não. Agora não dá pra fazer isso, não. Vamos construir aqui um prédio aqui. Eu vou estar fazendo... Talvez... Essa tenda de madeireiros aqui, que é a base icona, né? Ou eu faço recrutamento de unidades, hein? Acho que não. Espadachim leve é um espadachim que eu vou querer ter no meu exército. Mas eu não vou fazer nada aqui ainda, não. Vou fazer madeira normal. O que é barato. Olha, eu até posso fazer espadachim leve aqui. Vamos fazer isso aqui. Pra gente poder recrutar eles. Simbora, primeira batalha. Deixa eu ver as unidades dele. Campeão de feat é pesado, linha de frente. Guerreiro de Egina leve. Não é linha de frente, né? Leve, não é linha de frente. Pesado, tá bom. É, tem. Eu vou ter que fazer uma linha bem inteira. Aqui eu tenho lanceiros. Marinheiro, azagaieiro, beleza. Nossa, que nome zoado, né? Azagaieiro. Vamos lá, vamos atacar aqui e fazer a primeira batalha. Nossa, ele é tão... O Aquiles é tão roubado que eu não preciso lutar a batalha. Olha a barrinha. Mas vamos lutar, vai. Aquele ritual. Olha ele, galera. Ó o homem, cara. Ó o Brad Pitt, cara. Ó, mano. Vambora, Aquiles. Essas são nossas unidades. Esses são nossos pesadões mais fortes. Esses são os lanceiros, que também são bons. Vambora. Eu deixei um pessoal aqui no meio do mato aqui, ó. Pra fazer aquela brincadeirinha com os caras ali. Quando a gente for charjar. Os skirmishers, eu me recuso a falar azagaieiro. Os skirmishers e os lanceiros aqui
Vão acabar com os caras lá. Simbora, galera. O inimigo resolveu ficar aqui. A gente tem que flanquear o cara ali. Engraçado que... Nossa, o Aquiles tá dando a volta aqui. Beleza, vai, vai dar a volta, Aquiles. Tem problema não. Pode dar a volta, você pode. Eu vou flanquear os caras aqui pra que desse jeito eles desçam aqui. E eu mate eles pelo flanco aqui. Se for funcionar, né? Talvez não funcione, não sei. Vem pra cá direto. Eles têm lanças jovens, eles têm espadachins leves. Unidades parecidas com as minhas, né? Eles têm o bônus de estar na colina também, isso é um problema. Bom, vamos lá. Vou vir direto cá pra cima. Vamos devagar, marchar até eles. Dá aquele medo, né? Ah, eles estão vindo pra cima agora. No que eu flanquear aqui, eles estão fodidos. Vamos correr agora. Eles estão atacando os campeões que têm escudo. Eu vou acabar com essa farra já já. O Aquiles tem a habilidade aniquilar, né? Quando a gente estiver chegando perto, eu vou ativar. Your hero is under attack. Vamos ativar aqui aniquilar. Vai acabar aqui. O que esse cara tá fazendo aqui, mano? Nossa, os caras já quebraram aqui, ó. Os lanceiros vão pegar os caras ali. Os caras já vazaram aqui, já fugiram de mim já. Vem pra cá atacar o general. Quebra na porrada, Aquiles. Olha como é que o cara luta, mano, com os bração abertos. Beleza, aqui já foi. Vou matar o general inimigo. Para de encher o saco, doido. Vai embora. Vem pra cá. Eu vou correr atrás desse cara. Vou finalizar ele logo, senão ele fica enchendo meu saco. Vai lá, Aquiles. Porrada. Dá mais uma. Ele vai fugir pelo meio do mato, cara. Morreu. Agora morreu. Mata! Hades. Boa. Has claimed the enemy hero. Beleza. 11% pra curar aqui. Vale a pena? Vou pegar, vai. This is what a legend looks like. Beleza. Opa. Mouse bugado. Vamos lá, Aquiles. Prenesina. O sangue de Hércules é mais forte. Seguinte, eu posso fazer um cerco aqui agora, né? Mas acho que é melhor recrutar unidades. Deixa eu ver aqui. Ah, aqui tem um exército fraco. Aqui tem um exército bem fraquinho, né? Nessa cidade aqui, deixa eu ver. Cut them down. Putz, é bem fraquinho mesmo. Eu só não ataco agora. Ah, eu poderia atacar agora. Eu poderia atacar no mesmo turno, já rushar e acabar com os caras, né? Ou é melhor lutar safe? Eu poderia auto-resolver, eu vou perder uma vida aqui. Vitória acirrada. Vamos auto-resolver.
Beleza. A gente se esquece do fator Aquiles, né? Cara, extremamente forte. Madeira. Não tem nada a ver esse prédio aqui, cara. Desfaz esse prédio aqui que não tem nada a ver. Então, vamos ver o que dá pra recrutar. Eu preciso de lanceiros. Lanceiros de Fitcha, esses caras aqui. Vou precisar dar upgrade na cidade aqui. Quando a cidade chegar nível 2, eu vou ter o que eu quero. Vamos fazer logo uns acordos aqui? Eu quero o pacto de não agressão com Esparta. It's uplifting to see such valor in one so young. Eu não vou nem tentar pegar nada. Vou só fazer o pacto de não agressão. Putz, aí é foda, né? Só tinha como fazer com Esparta, então. Deixa eu ver Salamina. I look forward não. To hearing you. Salamina não. Aqui em cima. A most auspicious. Também não. Beleza, tá bom. Vamos encerrar aqui. Nossas unidades estão se curando. Eu queria recrutar mais gente pra completar o roster, né? Acho que eu vou recrutar só três bodoqueirozinhos aqui pra fazer aquele suporte dentro do... Não, vou recrutar só dois, vai. E uma milícia. Eita, vamos lá. Ok. Como eu quero esses espadachins leves, eu vou dar upgrade aqui. E eu acho que... Ordem pública é mais importante aqui, né? Satisfação. Vamos lá, vamos atacar aqui. Acabar com os inimigos! Ah, essa batalha vai ser boa. Essa batalha vai ser gostosa. Vamos lá. Vamos lá. Mesma formação de antes. Só que com o pessoal aqui flanqueando, né? Vai ser foda flanquear com um general inimigo arqueiro enchendo nosso saco. Mas eu acho que eu consigo, vamos lá. Vou ter que usar o Aquiles direto em cima dos inimigos ali, não vai dar pra dar mole não. Esses lanceiros vão perder rápido, rápido. Eles não vão aguentar o charge dos nossos marinheiros e nossos lanceiros, não. Eu acho que eu vou até pelas costas aqui, cara. Com esses caras aqui. Na real, dá pra ir pelas costas com todo mundo aqui. Ó, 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 estão fugindo. The foe has sighted your hidden units. Vou atacar aqui agora. Boa. Aquiles. Mata o general inimigo. Bodoqueiro mira ali. Beleza, ganhamos aqui. O Aquiles parou, mano. Vai pra cima, Aquiles. Aê, conseguimos.
Conseguimos pegar o cara aqui. Acho que eu vou matar o general inimigo aqui, cara. Com esses lanceiros aqui. Eles são muito mais fortes que o general inimigo. Ele perde muito mais HP contra lanceiro do que contra... do que contra infantarias comuns com espada. Ativa a ira de air. Ah, morreu aqui, ó. General inimigo fugiu. Meu irmão, Aquiles é muito forte. Ele tá ganhando do cara na porrada, na metade da vida. Ah, acabou. GG. O Aquiles é um pouquinho mais fraco que o Lubu, né? O Lubu era bem mais forte que, que todo mundo no Three Kingdoms. O Aquiles é tipo... tá. Ele é bem forte. Ele começa com os status bem roubados também. Dano, moral, velocidade. São os status mais roubados dele. Acho que não precisa matar mais ninguém. GG. É nossa. Nosso vilarejo. Beleza, destruímos os Elópios. Vamos ver um negócio aqui. Como é que tá o sangue do Aquiles? Indignação e fúria tá subindo também. Ok. Precisamos de comida, mas precisamos de crescimento também. Nessa região aqui. Vamos fazer isso aqui. É o seguinte agora. Tá na hora de utilizar a mecânica do Aquiles de duelos e ver como é que funciona. Aquiles, the champion. Vamos pegar aqui o bônus de sangue de Zeus, sangue de Hércules, velocidade. Será que eu vou perder o duelo? Samus Melanfilo. Vamos confrontar esse cara aqui. Reconhecimento. O rival de Aquiles fica pálido como um defunto quando é desafiado. Ele murmura uma rápida oração e logo convoca seus homens para declarar deferência a Aquiles, reconhecendo justamente diante dos deuses como o maior guerreiro que o mundo já viu. Ô, louco. Pera aí, acabou? Foi? Ah, eu derrotei o cara aqui, ó. Tá, mas eu liberei unidades únicas pra recrutar? Eu não entendi. Meio que só acabou, né? Meio que eu não ganhei nada. Parece que eu vou poder recrutar quando eu derrotar alguém que for digno. Deixa eu ver aqui. Confrontar esse cara aqui. Mesma coisa, o cara ficou pálido. O maior guerreiro que o mundo já viu, blá blá blá. Vamos tentar mais uma vez aqui pra ver o que que dá. Todo mundo perdeu e recuou pra mim. Aquiles está sozinho. Aquiles provou a deuses imortais que é uma lenda viva. Nenhum desafiante ousa contestar suas palavras. E todos estão maravilhados com sua valentia. Da Acaia à Anatólia, soldados questionam se a invencibilidade do herói não teria origem divina. Ah! Pode crer, então. Então, quando eu derroto todo mundo, eu viro a lenda viva e eu fico com esse bônus aqui. E eu posso recrutar unidades... Olha só! Olha só! Lanceiro... de Fitia. Interessante. Corredor. Nossa, o corredor é mil vezes melhor, não é? Vou mandar esse cara aqui embora. Esse maluco aqui feio, barbudo. Vou recrutar esses dois caras aqui. Então é assim que o Aquiles consegue suas unidades lendárias, né? Beleza.
Então meu exército agora já tem uma fileira muito forte. O lanceiro eu não vou poder ter porque custa bronze. Mas o exército já tem condições de lutar e fazer uma frontline bacana. Deixa eu recrutar mais um fundeiro. Vai ajudar. Eu gostaria de ter mais um escaramuça, né? Mais um azagaeiro. Meu Deus, eu falei azagaeiro. Eu falei a palavra proibida. Deixa eu ver aqui um acordo. Olha. Bom, esse pessoal aqui da cobrinha aqui embaixo talvez não me ataque. Vamos fazer. If Achilles really wants to talk, I shall listen. Vamos tirar a madeira deles? Tem como? 50. Não dá. 10. Não dá. 5? 2? Vai lá, me dá duas árvores aí. Me dá duas toras pra fazer uma fogueirinha. Obrigado. Vamos lá, vamos passar o turno. Agrupei bastante tropa. Ok. Eu não vou vir pra cá pra baixo ainda. Apesar de que esses caras seriam meus inimigos naturais, né? Eu acho que eu não viria pra cá pra baixo ainda. Deixa eu ver quem me odeia mais. Heitor, Paris, aqui em cima. Aqui em cima o pessoal me odeia mais. Eu acho que seria melhor ou expandir lá pra cima. Ou limpar essa região aqui de uma vez, não é? Deixa eu ver os recursos. Aqui tem madeira, aqui tem comida. Rapaz. Não vai ser tão fácil assim, não. Acampamento de madeireiros. Eu ainda não tô afim de fazer esse acampamento, não. Mas eu vou fazer mesmo assim. Gastar um pouquinho de madeira aqui. Vamos vir aqui. Eles têm um exército bem fraco, esses caras aqui. O foda é que eu vou ter que vir até aqui na ponta pra dominar eles, né? Aí eu vou ter saída pro mar. E aqui eu tenho gigantes pra recrutar, que é interessante também. Liberar essas unidades mitológicas de começo é interessante. Deixa eu ver aqui com quem que eles estão aliados. Nossa, a diplomacia foi lá pra cima. Eles não são... Ah, eles são... Eles têm permuta com Atena. Eles são territorialistas. Beleza. Eu vou ter que acabar com eles de qualquer maneira. I don't have a choice, man. Próximo turno eu ataco. Vamos fazer... Ah, não tem como fazer a postura de acampar. Próximo turno eu ataco. Aham. Melhoramos o povoado. Vamos lá. Não, esse povoado não, né? Eu queria melhorar o meu aqui. Agora já era. Lá vem, espirro. Eu avisei que eu ia espirrar. Vou ter que melhorar esse povoado aqui, né? Não tem muita escolha. O pessoal, enquanto isso, vai ficar me odiando aqui. Eu vou já fazer um segundo exército aqui. Tem bastante comida. Arqueiro... vamos fazer. Eu vou pegar esse cara. Puxa, esse arqueiro aqui parece interessante, não parece? Vamos pegar um arqueiro. Ele tem bônus se a área estiver respeitado na minha facção. Vamos fazer um exército bem básico aqui. Esses espadachins vão ser os meus maiores... esses aqui, que são os corredores e os espadachins, vão ser o meu exército principal. Talvez eu não use lança com Aquiles, não. Só se for pesada, tipo essa aqui. Declarar guerra. Kill them all. Nossa, eu vou perder meu lanceiro? Sacanagem. Eu não queria perder esse lanceiro aqui. Eu vou lutar essa batalha. Vamos lá. Vamos dominar o meio do mato aqui? Ou a gente pega essa colina aqui? Deixa eu pegar essa colina aqui. Esse lado aqui.
Eu vou bem dar a volta aqui, mano. Vai dar certinho. Acho que pela árvore... Vamos vir pelas árvores. Vamos vir pelo lado aqui, pelas árvores. Fazer aquela surpresa aqui. The foe has sighted your hidden units. Foes, beware! Let's see blood! Don't hold back! Attack! Javelins, prepare! Ih, os caras estão correndo da gente. GG, deu certo o charge aqui. Beleza, aqui ganhamos. Victory is close enough to taste. Vem pra cá. Nas costas. Nossa, mas já perdeu o charge aqui, meu amigo. Mata ele, Aquiles. Ó a pedrada voando aqui. One of your units has no more ammunition. Acabou. GG, galera. Não perdi ninguém. Esses aqui estão com a vida baixa, mas não morreram, não. Pensei que eu fosse perder pelo menos uma unidade aqui na brincadeira. Se eu fosse... Se eu tivesse lutado um pouquinho errado, eu teria perdido uma unidade aqui. Mas beleza. Tome! Vez. Aê! Agora temos gigantes no nosso exército. Eu vou desfazer isso aqui pra poder construir giants. Qual ponto é bom pegar? Discípulo de Ares, investida pra todas as unidades. Isso aqui é bom demais, cara. Vamos pegar isso aqui, que a gente pega bônus pra... unidade que tem escudo. Aí fudeu pro inimigo. Aí o Aquiles vai sair atropelando. Eu não tenho bronze pra recrutar mais dois lanceiros, senão eu teria dois lanceiros poderosos no exército. Vamos passar o turno mais uma vez. Eu não sei se a gente vai conseguir atacar essa cidade, não. Ela é bem resistente. Mas ela tá tudo nível baixo, né? A gente pode meio que atropelar o cara sem muita resistência agora. Vamos passar. Ou, peraí. Acordo. Ninguém quer pacto de não agressão, nenhuma diplomacia comigo, não. Porra, eu sou bonzinho, cara. Eu sou de boa, eu sou tranquilo. Eu sou um cara legal. Ultimate Warrior. Ok. O grau de administração subiu um pouquinho. Não tem nenhum desafiante. Eu acho que eu já posso até fazer o ataque ali, mas vamos esperar um pouco. Beleza. A cidade tá demorando a crescer, não tá? Vai levar um tempinho pra essa cidade crescer. Talvez eu deva desfazer esse prédio aqui, mano. Demolir isso aqui pra fazer o negócio de crescimento. Eu vou fazer isso. Eu já tenho os espadachins leves, então eu caguei pras outras unidades. Ô, esse cara aqui não parece o pastor Caio Fábio? Esse velho aqui, olhando de longe, parece que ele vai falar de Jesus.
Vamos lá. Ih, tô sem dinheiro pra fazer gigantes. Será que eu consigo grana de alguém? Terminar um turno com 20 unidades no exército? Isso não vai ser... Isso não vai ser possível agora, não. Vou recrutar mais um lanceiro aqui. Vou ficar aqui mais um turno descansando. Eu queria ter 20 de gold aqui pra terminar... Pra poder recrutar gigantes. Será que eu consigo? Deixa eu ver aqui. Diplomacia com Micena. Ele quer pedra. Você quer pedra, Agamenon? 30 de pedra. 30 de ouro. 20 de ouro. 19. 18. 17. Ah, vai tomar no seu cu, velho. Pera aí, vamos lá. 100 de pedra. 30 de ouro. Porra! 20 de ouro. Meu amigo! Qual que é o seu problema, cara? 20 de ouro. 120 de pedra. Ok, obrigado. Nice. Acho que agora eu posso fazer o gigante. Eu preciso de 70. Porra, gigante precisa de 70. Vamos ver com quem mais a gente pode conseguir. Esparta? Esparta não tem ouro. Ítaca não tem ouro. Esses caras aqui não tem nada. Vamos fazer com eles. I'm hoping Achilles might have something useful to say. 30 de pedra. 30 de ouro. Meu Deus do céu, 20 de ouro. Acho que 50 de pedra dá. Cacete, não dá. 70... 100? Meu Deus do céu. Vai pro inferno, amigo. 112, 13, 14, 15, 16... Porra! Que difícil, cara. Beleza, temos 75 de ouro. Vamos lá. Fazer uns gigantes aqui. Agora o sangue do Aquiles tá fervendo. Ele tá meio puto. Deixa eu ver aqui. Ah, tá aumentando aqui, ó. Beleza. Por enquanto tá safe. Vamos fazer aqui o prédio de crescimento. Que a cidade vai crescer bonito. Não precisa mais recrutar esse lanceiro ruinzinho aqui, né? Então... Vamos recrutar mais um carinha desse aqui. Já dá até pra recrutar gigante, ou não. Vai faltar um turno. Bom, se eu fizer o cerco nesse lugar aqui, eu tenho até uma chance mais... Ah, o cara deu upgrade na cidade. Filho da mãe. Tá, vamos vir aqui. Será que ele me ataca? Eu tô com aquela impressão de que ele não vai me atacar. 45% de chance de emboscar. Vamos tentar emboscar esse cara. Se ele tentar me emboscar, ele tá fudido. Vamos lá. Ah, emboscada, mano. O inimigo falhou em perceber minha emboscada. GG, vitória incontestável. Se fudeu. Eu não vou fazer acordo com esses caras. Bronze por pedra? Não. Ah lá, ganhamos madeira e pedra. GG. Vamos tomar a cidadezinha. Ah, eu vou perder meus dois lanceiros. Vamos fazer esse cerco aqui pra encerrar o vídeo. Vai ser a única cidade em que eu vou fazer um cerco bonitinho. Deixa eu pensar aqui. Eu preciso adorar um deus agora, né? Como Aquiles usa armaduras? Eu vou adorar Ares. Mas é aquela parada. Eu vou fazer um altar pra Ares, porque ele dá bônus.
Mas eu deveria fazer pra Hefesto, porque ele dá armadura, que é o que tá faltando pro Aquiles. Pro exército dele. Ou a própria Afrodite, né? Também é um deus que vale a pena fazer oferendas. Deixa eu ver uma parada aqui. Crescimento. Herói guarnecido. Ninguém atacou a gente por enquanto, galera. Até agora, ninguém. Bom, fizemos uma linha de frente firme aqui. Mais um lanceiro, pronto. Nosso exército secundário tá pronto. Com unidades básicas da nossa facção. Eu provavelmente vou estar lançando um ataque contra os Tessalios. Ou contra o pessoal daqui de cima. O pessoal dessa província aqui, os Magnésios, talvez. Vamos lá, vamos passar. Ok, desloque Aquiles para a região de Iolcos. Não vai dar agora não, mano. Essa região é bem aqui, ó. É, eu vou ter que conquistar essa região depois, hein. Bem que eu imaginei essa porra. Vamos dar upgrade aqui. Eu quero que essa localização cresça. Talvez eu tenha que conquistar esse lugar aqui, então. Entrar em guerra com eles e destruir eles depois. Já tem até o exército pra fazer isso. Vamos lá, galera. Vamos encerrar esse episódio com aquele cerco gostoso. Ah, vambora. Tá chovendo, hein? Vai ser um cerco bem fodido. Por causa da chuva. Eu consegui vir pra esse lado aqui e fazer os arqueiros inimigos virem pra cá também. Vou tomar essa região aqui. Eles botaram os arqueiros deles aqui, ó. Porque eles acharam que eu ia invadir com esses caras aqui. Acharam que eu ia fazer sneak attack. Mas não vou fazer, não. Na real, até vou fazer sneak attack. Mas vai ser com os lanceiros e os caras nessa parede aqui. Vamos lá. Talvez eu suba a muralha com alguns carinhas, hein? Lanceiro leve, lanceiro leve. Acho que eu vou subir com esses aqui. Vou bater no portão. O negócio é bater no portão. A gente já tá subindo aqui, mano. Ah lá, os caras estão vindo aqui, ó. Eles perceberam nosso sneak attack. Mas agora é tarde demais, meu amigo. Now it's too late for you. Your warriors are attacking the gates. Eu vou tomar o portão, eu vou tomar essa região aqui. Your warriors are attacking the gates. Mira a pedrada aqui. Nossa, tá voando umas flechadas aqui. Tá voando pedrada aqui que tá matando todo mundo. Capturemos a torre. Não, peraí. Eu vou ficar aqui em cima, eu vou capturar a torre aqui. Senão eu vou me ferrar aqui. Vai lá, Aquiles. Ativa tudo, desce a porrada. Ó, o Aquiles correndo atrás do cara, mano. O cara paradão. Bate aqui. Your hero is under attack. Aqui tá tudo safe. Aqui a gente ainda não precisou tretar, não. Vamos pra cá. Capturei o portão pra mim.
Se é que vale... Faz diferença capturar esse portão? Acho que não faz diferença nenhuma. Vamos vir pra cá pra gente poder tacar a lança nos caras ali. You have captured the gates. Beleza, aqui é meu. O general inimigo morreu. Boa, Aquiles. Aquiles enfiou a lança na bunda do cara. Do jeito que tem que ser, galera. Lança é pra você enfiar na bunda. É pra isso que inventaram as lanças. Matar esses caras aqui. Victory is close enough to taste. Os caras estão fugindo já. Vai, Aquiles. Eita porra, Aquiles derruba todo mundo. Esses heróis com mecânicas de Warhammer são engraçados, né? Os caras derrubam geral no charge. Vamos lá, os lanceiros. Cara, aqui tá muito bom, hein? Aqui o charge tá ganhando aqui. Tá todo mundo debandando. E a gente tá ganhando aqui. A lança voando na fuça dos caras aqui. Warriors are rallying. Beleza, ganhamos aqui. Vai acabar a batalha. Acabou. Ah, vitória. Conseguimos. Eu não vou pilhar nada. Vamos só ocupar. Não tem nada de valioso nessa cidade. É, os inimigos são nível baixo. Eu consegui um arco. Interessante. Eu vou equipar no outro personagem lá. Vamos pegar esse bônus aqui. Renda por saque. Não, vamos pegar isso aqui. A gente pegar bônus de charge. Cadê o outro herói aqui? Equipamento. Ganhamos um arco. GG, mano. E no próximo vídeo, galera, a gente vai estar atacando essa cidade aqui, tomando essa província e trazendo o Aquiles pra cá pra completar a missão dele. Eu vou tentar, sinceramente, conseguir uma vitória homérica nesse jogo aqui. Eu nunca consegui, só consegui vitória total, né? E eu já posso recrutar gigantes, olha só. No próximo episódio teremos gigantes junto dos lanceiros aqui. Vejo vocês no próximo vídeo. Fui!